Shifting sand, my fate's to die with gun in hand for revenge. This evil world has done me wrong. Now there's no place where I belong. The only thing for which I long is revenge. Each man must have a love, and so had I. A love so good it made me cry to think of all past deeds I've done. But death's a man who takes but never gives, and soon my lover's life was his. Since then I trust in nothing but my gun. I was a fool not to have known. I was born to die alone. So all that's left to call my own is revenge. Alone for all eternity, that's the life that's left for me. Until I die and am set free, I am free. Procurado Lupe Roxo, $2,000, vivo ou morto. $3,000, vivo ou morto. $5,000, vivo ou morto. Thank you.
Estava perguntando a mim mesma onde foi que vi você antes. Já me viu, hein? Teve alguma resposta boa? Ora, o que é isso, vaqueiro? Estou apenas tentando ser educada com você. De qualquer modo, eu acho que isso deve ter sido há muito tempo. É, se não se importa, poupe a sua memória. Shenandoah! Ora, isso é que é uma surpresa. Como é que vai? Para onde vai, hein? Olha, vamos conversar em outro lugar. O que houve? Algo errado? Então está bem, vamos sair, vamos. Tá? Ele pagou a bebida, não pagou? Uhum. Ah, aquele outro sujeito não era o Wilson? É. Olha, você não acha que o estranho pode ser um daqueles bandidos, acha, né? Se você acha que ele é um dos bandidos, por que não atirou nele? Ah, se eu fosse uns 10 anos mais novo, eu atirava. Murdock, que horas são? São 9 horas. Muito bem, rapazes. Todos nós sabemos sobre o esquema lá do Banco de Richmond. À meia-noite vocês quatro podem começar. O resto do pessoal vai ficar à espreita. Mas não vamos interferir, a menos que alguma coisa saia errada. Está claro isso? Vamos lá. Garçom, pode me emprestar o fogo estranho? Ei, esse é meu charuto. Você não sabe que deve bater antes de entrar no quarto de uma dama? Eu sempre bato antes de entrar no quarto de uma dama. E eu estou sem dinheiro agora. Mas vamos ver se a minha estrela da sorte está comigo essa noite. Foi só para isso que você apareceu na cidade? Será que você pode me emprestar 50 dólares? $20 já é mais do que você vale. Obrigado. Olha, amanhã eu lhe devolvo. Claro que sim. Vai embora!
uísque. Ah, como vai, estranho. Eu quero lhe agradecer por aquela bebida que deixou no balcão esta tarde. Eu bebi a sua saúde, é claro. Mas se me oferecer outra, vou lhe agradecer com muito mais prazer. Dê um outro uísque. Ei, estranho. Você está aqui procurando ouro? Você sabe onde encontrar? Eu quisera saber. Essa foi boa. Não, eu sou apenas um velho pobre. Meu nome é Flynn. Qual é o seu? Ei, me dê um conhaque. Uísque é pra gente barata. Meu nome é Shenandoah. Esse não é o seu nome real, estranho. É o meu apelido. Como conseguiu esse nome? Você não parece ser da Virgínia. Gosta de fazer muitas perguntas, não é, vovô? Vê se toma cuidado, porcalhão. Derramou o meu drink. Com isto você compra outro. Mulligan fala muito alto quando encontra estranhos por aqui, mas não se preocupe com ele. Não estava preocupado. Bem, eu acho que você não ia querer perder um pouco decente, não é? Não, mas não me importaria em ganhar mais dinheiro de otários. Pelo jeito, vocês vão se dar muito bem. Se você quiser fazer algum dinheiro, há uma mesa de pôquer ali mesmo. Cuidado com aqueles dois. Se precisar de alguma ajuda, é só gritar. Obrigado, vovô. Vamos, saiam daí. Levantem-se. Vão embora. Cada mão valendo 10 dólares. Eu acho que já vi você. É mesmo? Tenho certeza de que nunca nos vimos antes. Eu passo. Eu também. O mesmo. Eu começo. 12. 3. Eu saio. E eu aumento para 4. Cartas? Sim, uma carta. Então... $100. 200. 300. Mostre o jogo. 4 reis. 4 ases. Eu passo. Eu começo. Eu pago. Aumento. Aumento de novo. Eu pago. Jogue. 12. Eu troco. Uma carta. Espere. Você cometeu um pequeno engano. Escondeu suas cartas na mão. Quase não lutam mais como nos velhos tempos. Por 2 centavos eu entraria nessa briga. Ah!
Vamos continuar com o jogo. É a sua vez. Para mim, chega. E os outros? Lá fora. Acho que devemos ficar de olho nele. Ele mostrou um pacote grande de dólares. Bem, tá na hora da gente se mandar, rapaz. Vamos. Esta aqui está vazia. E essa aqui também. Onde é o cofre? É lá. Abra logo ou escolhe os seus miolos. Não posso. Não sei a combinação. Não bata mais. Eu vou abrir. Joga fora daqui! Eu botei aquela bala maldita. Eu sei que tinha um em algum lugar por aqui. Ah, assim aqui está. Esteve comigo desde a guerra. Agora eles vão ver o que é bom. Esperem, esperem. Acertar aquele sujeitinho antes que ele consiga subir no cavalo. Ai, aí, isso é pra você aprender. Com 1000 caracóis, aquele é Xenandua. Eu sabia que estava tramando alguma coisa. Sim.
Sim, senhor. A verdade é que nessa vida não se pode confiar em ninguém. Siga o meu conselho, Lulu Belo. Jamais confie em alguém. Aquele era Shenandoah. Você viu ele também? Eu não lhe disse que ele era um dos bandidos? Sim, mas não diga nada a ninguém. Ora, mas é claro que não vou dizer nada a ninguém. Que pensa você? Alguma velhinha fofoqueira? Banco. Silêncio, pessoal. Deixem-me falar. Silêncio. Vocês não têm com que se preocupar. O Banco Central pretende atender todas as reclamações. Todo o seu dinheiro será pago. Acreditem, amigos, o dinheiro de vocês está salvo. Agora voltem às suas casas e parem de se preocupar. Está tudo bem. Amanhã o banco estará aberto e seu expediente normal. Até logo, amigos. Olá, Wilson. Ah, minha querida Jenny, toda vez que vejo você é uma alegria para mim. Você está ficando igualzinha à sua mãe, a mulher mais linda do oeste. Tome, frinhete. Ah, obrigado, obrigado, é muita bondade sua. Eu aposto que veio aqui com todo mundo só para ver o que aconteceu com você. Não, meu dinheiro não estaria seguro se deixasse aí. Eu não guardo dinheiro a não ser lá no rancho. Ah, eu também sou assim, não tenho nada a ver com o banco. A propósito, Wilson, Lulu Belli disse que você é um grande amigo daquele sujeito que tem o apelido de Shenandoah. E o que é que tem? Olha, eu só pensei que você quisesse saber que depois do roubo, ele fugiu com o Luke e seu pai. Ah, foi mesmo? Olha, eu preciso me levantar de manhã muito cedo para poder tapear o velho Flynn. Eu lhe digo, desde o primeiro minuto que vi aquele sujeito, disse a mim mesmo. Aquele sujeito é um bandido. Não se pode confundir. Muito obrigado pelo conselho. Ah, pode me devolver o tabaco? Ah, desculpe, eu tinha me esquecido completamente. É, vamos! Ei, eu não tenho fósforo! De quem você estava falando? Ah, era de um sujeito que eu conheci há muitos anos. Eu tenho certeza que está tentando esconder alguma coisa. Ah, não se preocupe, depois eu lhe explico tudo. Ah! Ah, até que enfim está de volta, xerife. Eles escaparam com tudo, com tudo. E mataram dois dos meus homens. É melhor que não saímos da cidade, xerife. Agora que Lupe Roy está pela redondeza, estamos em grande perigo. Nós vamos tentar descobrir o esconderijo deles. Eles sabem que estão sendo procurados. E agora não se preocupe. Eles vão cometer algum erro mais cedo ou mais tarde. E aí os agarramos. Bem, o que foi que o Wilson disse? Ah, sabe, Lulu Bela, minha garganta está tão seca. Faz muito tempo que eu não bebo. Não estou podendo falar. Ei, Sam, traga um uísque. Ele não queria dizer nada, mas eu tenho certeza de que ele sabe que Shenandoah está envolvido nisso. Olha, se eu fosse um rapaz, eu ia fazer ele falar. Mas agora eu vou com ele. Não, eu não quero que diga nenhuma palavra sobre isso a ninguém. Ah, Lulu Bell, eu vou guardar segredo. Confiaria nele. Acho que ele veio aqui para espionar a gente. Bem, qual é então o motivo que ele tem para espionar? Um homem que anda com dinheiro falso que trouxe de Jacksonville. Ele está tão envolvido quanto vocês. E além disso, ficou na cidade enquanto o resto de vocês fugia. O que mais você quer? Ainda acho que é um espião. Será que ele seria tão tolo assim? Para vir até aqui e ficar no meio da gente? Eu duvido, porque ele não parece tão estúpido assim. Não é mesmo, Murdock? E que tal o modo como o resto de vocês se juntou? Tiveram que começar em algum lugar. E o que vocês foram antes? Jogadores trapaceiros, vigaristas, assassinos e ladrões de cavalos. E agora querem ter moral. Vocês parecem mais um punhado de professores de escola dominical do que um bando de ladrões de bancos. Muito bem. Vá dizendo mais alguma coisa. Estou começando a ficar chateado, Luper. É, você não precisa se preocupar em ficar chateado. Eu roubei o Banco Central, já disse.
e sozinho. É muito fácil saber se está falando a verdade. Agora vou lhe fazer uma pergunta. Se você é mesmo o homem que está dizendo ser, vai dar a resposta certa. Mas lembre-se, se estiver mentindo para nós, vai se arrepender amargamente. Vai até desejar que nunca tivesse nascido. A pergunta é esta. Onde você escondeu o dinheiro depois do roubo? Isso quer dizer que você descobriu onde estava o dinheiro, não é? É claro. Agora, onde estava escondido o dinheiro antes? Você é muito esperto. Muito mesmo. Estava numa caverna, lá em Mesa Grande, perto de uma rocha em forma de um crânio. Você sabe mesmo como manter a calma, Shenandoah. Eu poderia usar um homem como você, mas primeiro vai fazer um pequeno show para os rapazes. E em que tipo de show eles estão interessados? Eu posso cuidar dessa parte. Ah, muito bem, advogado. Eu posso explicar tudo para ele, de acordo com a lei. Kruger, o advogado. Claro. Jerry Kruger. Foi o que eu pensei. O que exatamente você pensou? Você era advogado em Houston, até que se envolveu com um bando de ladrões de banco. Esqueça isso. Você me compreendeu? Nós estamos todos no mesmo barco, não é? Qual é a diferença? Isso mesmo, senador. Qual é a diferença? Vamos, rapaz, vamos sair e nos divertir um bocado. Vamos lá, pessoal. Então, eu estou pronto. Está querendo outra lição, não é, Mulligan? Ah? É melhor não provocá-lo, senador. Só vai fazer ele ficar mais irritado. E além disso, você e Mulligan vão ter que fazer um joguinho que os índios costumam fazer. Não me importa que tipo de jogo vamos fazer. Mas eu prefiro escolher o meu próprio revólver. É um direito seu. Esteja à vontade. Se nós vamos jogar para valer, eu vou usar o meu próprio revólver. Espere. Bem, o modo de jogar é assim. Vocês dois caminham em direção ao vale até que eu dispare o tiro de partida. Daí vocês caçam um ao outro. Naturalmente, Mulligan sabe que pode morrer. Ele não se importa, porque é uma das virtudes de nossa comunidade, que é exclusiva. Nós não aceitamos a todos. É claro que Mulligan, estando conosco há muito tempo, é bem justo que vamos dar a ele uma pequena vantagem. Ele vai ficar com 12 balas e você apenas duas. Se sobreviver a esse teste, nós vamos torná-lo um membro do bando de Lupe com todos os direitos. Mas se Mulligan vencer, é porque você não era o tipo adequado. Vamos. Aquele pacote de dólares que Shenandoah disse ter escondido na caverna de Mesa Grande. Você disse que quem achou foi você. Então, que ideia foi aquela de não dizer nada? É que nunca eu estive na caverna da Mesa Grande em minha vida. Ah, quero dizer que ele acreditou em você.
que ele acertou com aquele tiro. Não conte com isso. Agora ele já sabe exatamente onde está Mulligan e já o fez perder duas balas. Faria isso. Anda. Desta vez ele acertou mesmo. Venham. Eu quero algumas informações, Mulligan. Ouça com muita atenção, hein? Quando você atacou uma diligência há 2 anos em Omaha, qual foi de vocês? Qual foi de vocês que matou a garota? Quem é você? Por que é que eu tenho que lhe dar qualquer informação? Quem matou a garota, Mulligan? Eu sei. Quem matou a garota? Eu vou dizer aos outros quem é você. Lupe! Lupe! Agora que era meu coldre, amigo. Olha, por que não? Agora que você é um dos nossos, pode apertar a mão do amigo aqui. Essa canção me faz lembrar de Fênix. Aquela é uma cidade com lindas garotas passeando pelas ruas e todos os bancos estufados de dinheiro. É, com mais delegados do que bancos. Nós vamos sair desse lugar em breve. Sabe, Damon pode estar certo. Fênix não é um lugar tão mau assim. Ele tem razão sobre o dinheiro nos bancos. O que você acha, conselheiro? Devemos ir até lá? Não, não é fácil achar um esconderijo seguro perto de Fênix. Acho que seria melhor se a gente seguisse para Nevada, não? E você, Shenandoah? O que é que você diz? A mim não importa para onde vamos. Mas Omaha é uma cidade que eu gostaria de conhecer. Por que não? Vamos lá? Não. Estivemos em Omaha 2 anos atrás. Cidade muito perigosa. Por quê? Estão muito a riscos por lá. Conhece a gente. Muito bem. E além disso, eles não correm quando a gente atira. Eles reagem. É, mas ouvi dizer que conseguiram fugir depois de uns bons trabalhinhos. Por que saíram de lá? Fomos um pouco longe demais. Foi quando atacamos uma diligência. Calha a boca! Eu me lembro, sim, de ter ouvido algumas histórias. Me dê alguns detalhes, Damon. Tome, Lupe, são mais ou menos $1.000. E como foi? Foi fácil, botamos uma bala. Ele não valia nada mesmo? Isso aí o que é? Eu tirei do sujeito do banco, ele não ia precisar mais dele mesmo.
Exatamente o que eu precisava para dar de presente. Damon, vá até Richmond e dê isso ao nosso amigo. O que foi? O que está fazendo aqui? Você já entregou o presente deles? Já, e daí? Para quem? Não é da sua conta. Bom para você. Mas há uma coisa que você pode me dizer. O que foi que aconteceu em Omaha quando vocês atacaram aquela diligência? Quem é você? Isto sim é de minha conta. Sinto muito, mas não sei de nada. É engraçado que não se lembre. Um do seu bando matou uma garota que estava naquela diligência. Diga-me então quem foi, Damon. Você vai ficar bem encrencado com Lupe assim que ele ouvir tudo isso. Pare, Damon, ou eu atiro. Senhorita, belos cavalos. Sim, é verdade. Quem é você? E o que deseja aqui? Acho que você é Jane Wilson. Sou. Eu quero falar com seu pai. Que tal se você começasse se apresentando primeiro, hein? Estranho? Pode me chamar de Shenandoah. Shenandoah. Foi o que eu pensei. Alguém já esteve falando de mim? Não se preocupe com isso. Apenas desapareça. Eu não quero que você fique perto do meu pai. Abaixe essa arma, senhorita, por favor. Tenho certeza de que não mataria um homem inocente. Eu não estou blefando, portanto não tem que... Jane! Você chegou bem a tempo, Wilson. Afinal, o que é que está acontecendo aqui? O que é que você está fazendo com essa arma na mão? Ficou maluco? Não, papai. Olá, Shenandoah. Eu dei um pulo até Richmond para apanhar o dinheiro do último rebanho que vendi. Mas você deixou o rancho em boas mãos. Sua filha sabe cuidar muito bem de si mesma. Algum dia, quando tiver tempo, vou ensinar a sacar um revólver de modo correto e evitar que ele trema quando estiver lidando com estranhos. Você descobriu alguma coisa? Nada até agora. Por que não esquece isso? Esse seu jogo é muito arriscado. Eu estou de acordo com os seus motivos, é claro, mas acredito que isso já não vale mais a pena. Estou determinado a descobrir qual deles a matou. Eu quero ir até Richmond e conversar com o xerife. Como é que ele é? Ele, eu não sei. É meio novato por aqui, mas tenha cuidado, Shenandoah. Talvez você e seus vaqueiros tenham que me dar ajuda, Wilson. Pode contar comigo. Obrigado. E até logo. Boa sorte.
Eu queria lhe explicar, mas prometa não dizer nada. Por que o senhor teria que me explicar, papai? Ouça-me, por favor. Lulu Bell! Lulu Bell! O que foi, Flynn? Nandoa está aqui. Eu vi ele lá no final da rua. E eu estou achando que nós vamos ter barulho. Lulu? Por que está com medo? Não está apaixonada por ele, está? Já faz tanto tempo que me apaixonei que nem me lembro mais como é isso. É o xerife Gallagher? Sim, sou eu mesmo. Quem é você? Pode me chamar de Shenandoah, xerife. Ah, isso não diz muito sobre você. Não quero dizer muito. Tem alguma pergunta? Sim, porque não saímos da tocar e começamos a conversar. O que é que você quer? Olha, Gallagher, numa cidade pequena a gente escuta muitos boatos. As pessoas não se contentam com seus próprios assuntos. Por isso achei melhor vir até aqui e ter uma conversa com você antes que venham e lhe digam coisas erradas de mim. Sua consciência está lhe perturbando? O que foi? De repente decidiu que não vai conversar mais? Não, eu estava pensando qual seria a melhor maneira de começar. Sabe, xerife, isso foi há muito tempo e muito longe daqui. De qualquer modo, que são alguns dólares falsos. Eu estava apenas preocupado que espalhassem a notícia de que eu tinha imprimido dinheiro. Mas, como pode ver, sou um simples vaqueiro e não saberia como fazer isso. Espera aí, Shenandoah. Você pode falar sobre o seu dinheiro falso numa outra ocasião. Você veio aqui para me dizer uma outra coisa e eu quero ouvir. Vamos lá, sim, vá falando. Não, é verdade, xerife. Eu estive pensando melhor e agora percebi que não era mesmo importante. Mas obrigado pelo tempo que me concedeu, Gallagher. Você não gosta de mim, Shenandoah. Tenta todos os recrutas novos? Não. Desde que mudamos para cá, você é o primeiro. Mesmo assim, Lupe não gostaria disso. Lupe. Está com ele há muito tempo? Está parecendo que foi há um século. Vocês não se encontraram há 2 anos em Omaha? Não. Estou com ele só há 1 ano. Ele me tirou de um cabaré perto de Chihuahua, no México. O que é que ele espera de mim? Talvez espere que você seja grata a ele. Ser o quê? Ele me prometeu uma vida de respeito numa cidade decente. E depois me trouxe aqui para este deserto horrível. Mas eu não quero ser escrava de um bando de assassinos e ladrões de bancos. Ah, vá para dentro, damazinha. O que está fazendo aqui? Pare não, isso. Você já puniu bastante. Acalme-se. O que foi que ela disse para você? Nada. Ela estava só reclamando. Estava dizendo que gostaria que a vida fosse diferente para ela. Nada de mal nisso, não é mesmo? Você fala muito macio, estranho. Vamos para dentro. O Shenandoah também vai com a gente. Muito bem, advogado. Quero que explique a situação a ele. Hoje à noite vamos cavalgar até Richmond. Há um rancho grande lá. É de gado. Tivemos observando muito aquele lugar. E hoje
O dono recebeu dinheiro da venda de uns novilhos que vendeu no mês passado. Aparentemente, ele não acredita nesse negócio de depositar dinheiro em bancos. Ele o quer onde possa vê-lo. O que é muito conveniente. Qual é o nome dele? Wilson. Eu não atacaria o rancho dele se fosse você. Por que não? Se começarmos a atacar um rancho isolado, todos os ranchos ao redor desta área vão se juntar e formar grupos armados para perseguirem a gente. Daí em diante, estaremos em grandes apuros. Com exceção de uma coisa. Depois disso, vamos sair da região. Wilson tem muitos homens. Vamos ficar em desvantagem. Estou começando a pensar que você é um covarde mesmo, Shenandoah. Bem, está tudo combinado. Shenandoah, vamos entrar. Mas o que é que o traz aqui a esta hora da noite, rapaz? Sente-se. Ouça, não há muito tempo a perder. Reúna todos os seus homens. Luke está vindo para cá. Clark! Peter! Acha que alguém sabe que você avisou a gente? Eu acho que ninguém me seguiu. Pelo menos eu espero, não é? O que foi, patrão? Luffy e seus homens estão planejando atacar hoje à noite. Reúna os homens e mande aos ranchos vizinhos para reforçá-los também. Vem, logo. E você, Clark, vá até a cidade, encontre o xerife e diga a ele que venha para cá o mais depressa. Não. É melhor não dizer a Gallagher. Oh, por que não? Ele trabalha para Luffy. Gallagher? Isso mesmo. Foi ele quem disse aos bandidos que você guardava todo o seu dinheiro aqui. Assim que o Luffy ouviu isso, quis ver. Vá com o Peter. E você? O que vai fazer agora? Eu terei que voltar para lá, antes que sinta a minha falta. É minha única chance. Mas é muito arriscado. É o único modo de eu ficar perto deles. E se eu desistir agora, o jogo se acaba. Mas o que fez com que viesse aqui para me avisar? Isso significa que você já arruinou tudo. Eu não sei. Eu acho que a vingança não é a única coisa que importa na vida. Eu tenho que ir e organizar os homens. Lupe vai ter a recepção que ele merece. Espera um pouco. Eu quero que me perdoe por ter tratado você tão mal. Quem é você, Shenandoah? Sou um bandido. Não é um bandido. Se fosse, não teria vindo até aqui. Por que fica com esse Luffy e o bando dele? Até logo, Jenny. Espere, Shenandoah. Por favor, fique aqui. Meu pai lhe daria um trabalho. Eu sei que ele poderia usá-lo. Ele precisa de homens como você. Pode construir uma nova vida. Não posso ficar. Você sabe disso. Adeus. Onde você foi? Eu fui até o rio. Ah. Algum sinal do Demon? Deve estar se divertindo na cidade. Ah, espere até ele voltar que eu vou ensinar como é que ele vai se divertir. Vamos.
seja melhor levar Jenny até a cidade e deixá-la no lugar mais seguro que o rancho. Não, papai, eu vou ficar com você. Além disso, é tarde demais. Eles podem aparecer a qualquer minuto. Está bem, mas não fique de pé por aqui. Entre em casa, vamos. Estamos. Agora vamos fazer isso direito para não acordarmos a vizinhança inteira. Murdoch, leve seus homens e dê a volta por trás do coal. Kruger, Shenandoah, levem Harrison e ataquem a casa por detrás das pedras. O restante dos homens vem comigo direto ao portão principal. E ninguém deve se mover até ouvir o meu sinal. Aí vem eles, abaixe-se. Sabia que corriam tanto assim. Saímos bem, não é, senhor Wilson? Isso mesmo, nós nos saímos muito bem, mas eu é que não queria estar na pele de Shenandoah neste momento. Passe esse café. Isso vai se vender! Shenandoah, chegou a hora para você e eu podermos acertar umas coisinhas e assegurar que não haja um mal-entendido entre nós. Lupin, você precisa desse revólver para conversar ou está com medo de me escutar? O único que tem alguma coisa aqui para temer é você, Shenandoah. E você sabe disso. Muito bem, conselheiro. Ele é todo seu. Vamos ouvir o caso para o julgamento. Quando os rapazes atacaram o rancho, você não atirou, não foi? Estava com medo de se machucar ou de machucar alguém? Não acredito em desperdiçar minhas balas. Estava bem claro desde o começo que não tínhamos muita gente, que haviam muitos deles. E por falar em se machucar, você ficou bem longe do tiroteio, não é verdade, Kruger? Tem razão, não tínhamos muita gente. Diga-me, Shenandoah,
Pode se lembrar para onde foi antes de sairmos daqui ontem à noite? Eu já disse isso a Murdock. Levei o cavalo para beber um pouco d'água. Ah, mas seu cavalo estava bastante suado. O que significa que deve ter ido longe. E isso não faz sentido quando temos água bem perto daqui. Ah, uma outra coisa. Como é que explica o fato de que o Wilson estava esperando a gente? Ao meio-dia haviam 5 homens no rancho. E à meia-noite, haviam 50. Estranho, não acha? Muito estranho. Uhum. Então diga, seria possível você imaginar que alguém deve ter ido avisar o nosso amigo Wilson? É claro que sim. Alguns pertinhos. Um de nós, evidentemente. Como você, por exemplo, Shenandoah. Ou você, Murdock. Murdock passou a noite toda jogando pôquer comigo e os rapazes. Você era a única pessoa que não estava aqui. Tem alguma ideia sobre o que poderia ter acontecido a Damon? Não, nenhum. Naturalmente. Mas da última vez que ele foi à cidade, você foi também. Não é verdade isso? Você cometeu muitos erros, Shenandoah. Você foi até Richmond para conversar com o xerife. O que estava querendo dizer a ele? Ele era o único do bando de Lupe que eu ainda não tinha visto. Seria uma falta de educação minha, não? Eu achei que devia conhecê-la. Pare com isso! Não acreditamos mais em suas histórias. Um homem chegou de Jacksonville há algumas horas. Ele disse que já prenderam o homem que roubou o banco de lá no ano passado. Então não foi você? Mas que razão tem você para acreditar na palavra dele e não na minha? Bastante razão. Era o irmão dele e ele foi enforcado ontem. Por que você está mentindo para nós, Shenandoah? Quem é você? O que é que você quer aqui? Diga-me! Alguém quis me colocar contra você, Lupe. Jamais eu pensaria ser fácil enganar você. Pablo, vá dar uma olhada no cemitério velho e verifique se há um caixão em boas condições. Pode bater pra valer, Lupe! Deve isso! Continue, Lupe! Um bando é muito bom para você. Espere. É claro que pode matá-lo se quiser. Mas você não acha que é melhor descobrirmos o que o trouxe a este território? É, Kruger está certo. Sam, vá à cidade e traga o xerife Gallagher até aqui. Eu conheço esse sujeito. Ele tem que ser persuadido para falar. Bom,
Muito bem, Gallagher. Nós queremos saber quem é esse homem. E você é quem pode dizer. Eu apenas concordei que não ia interferir em nenhum dos seus trabalhos. Eu não quero ficar pessoalmente encrencado em coisa nenhuma. Não se esqueça do quanto nós lhe pagamos, xerife. Não queremos saber dos problemas com sua consciência. É melhor que comece a pensar bem claro para não dar alguma resposta errada. Alguém me disse que o viu conversando com o Wilson. Eles te conhecem. Wilson? Sei. A coisa está ficando um pouco mais clara agora. Sim. Só existe uma coisa que nos resta fazer. E você pode ser encarregado disto. Eu quero a filha de Wilson. Ele vai falar. Ou então ela. Mas eu jamais concordei em fazer uma coisa assim. Luke, você não pode... Mordo que os rapazes vão com você. Muito cuidado, Gallagher. Se fizer um movimento em falso, vai ser o homem morto. Valeu. Você ouviu. Vamos. Não sei por que quer me mandar para longe, papai. O rastro não é lugar para você agora. Vou me sentir melhor sabendo que está segura na cidade. E essa história toda não vai durar muito tempo. Lá estão eles. Agora tudo o que tem a fazer é cavalgar até lá e fazer com que ele pare um instante. Vamos, vai em frente. Wilson! Wilson! Fuja, uma mordada! Wilson! Atrás deles! Pode soltá-la. Olha aqui, vocês dois foram vistos juntos. Quem é ele? O que é que ele quer?
Eu não sei, eu já lhe disse. É verdade, honestamente. Murdoch, lembra-se daquela moça da diligência em Omaha? Você judiou tanto dela que eu ainda posso escutar os gritos dela. Se você não vai falar, saiba que o Murdoch pode fazer com você o que ele fez com ela. E não é preciso pedir duas vezes para que ele faça isso. Não é mesmo, Murdoch? Não! Não faça isso! Me deixe, me solte! Não! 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 Não faça isso! Não! Me deixe! Solte a garota, Murdoch. Eu falo. Solte já, moça. Não fale nada. Você não acredita na palavra deles, não é? Elsie, abaixe esse revólver. Não, Lupe, não. Eu sempre fiz tudo o que você queria. Você já me fez suportar todas essas coisas podres que você faz. E isso já faz mais de um ano. Mas agora é demais pra mim. Não vou largar a arma. Eu mato você se tentar machucar essa moça, Lupe. Não, espere. Tá aí uma coisa que eu tenho de resolver sozinho. Eu já falei pra você pra baixar o revólver. Você não ouviu o que eu disse? Baixe! Vamos! Melhor que você me espere aqui. Eu volto para buscá-la. Shenandoah, onde está Jane? Está lá dentro. Não se preocupe. Ela está bem. Leve-a para casa. E você? Eu ainda não terminei. Thank you.
Todos os outros foram mortos. Preciso de dinheiro, Lubel. Tenho que fugir. De quanto precisa? Tudo o que tem. Não, eu já estou cheia de gastar minhas economias com você, morto. Dê-me o que eu preciso ou eu mato você. Não. Eu quero dinheiro. Buscar, Shenandoah! Apareça, vamos! Se não for tão covarde para duelar comigo! Você não vai escapar! Uma coisa, eu tenho dinheiro. Por que não dividimos? Há o bastante para nós dois. Eu lhe dou todo o dinheiro. Murdock. Lembra-se da mulher que matou naquela diligência, Omaha? Ela era minha esposa. E eu sou o delegado federal, Joe Logan. Eu vou escapar daqui, Shenandoah. Sou muito esperto para ter apanhado. Eu vou conseguir escapar, você vai ver.
Vi uma coisa como essa antes. Só mesmo vendo para acreditar. Ah, onde é que está Lulu Bell? Lulu Bell! Lulu Bell! Lulu Bell! Lulu Bell! Lulu! Ah, Lulu Bell! O que aconteceu com você? Diga alguma coisa. Onde está Murdock? Shenandoah o matou. Matou sim, querida. Foi uma bela luta. Aquele Shenandoah é o melhor gatinho que eu já vi. Agora ele vai embora. Eu acho que sim. Então, para chamar... Ah, é isso que eu vou fazer. Eu vou lá embaixo e trago ele aqui para você. Que tal isso, hein, Lulubel? Não. Não vá. Não importa. Eu compreendo. Ele decidiu ir embora. Fico contente que ele esteja bem. Espere! Shenandoah! Shenandoah!